Foi em Ramata, no encontro, o presidente da República, primeiro-ministro, Maria Alcatiria Teteng, oposição lá no povo, uma bem a cara com boca de poder. E a declaração do jornalista Sira em Palácio Presidente, quinta-feira, né? Primeiro-ministro Maria Alcatiri informa que a halo oposição nebe lakohi coopera o governo, halo economia Timor-Leste tuan makas. Tambah funcionário começa lá e hawa naosang. Situação política lá o dia que ela, lá e incidente de voto aqui, lá e econômica para aquela dundia, aí a redução para aqueles drástica em termos de dinâmica econômica. Tamba ema kumesa osang laiha na. Ne kita tene tamba seira. Tamba seira tamba oposisaun la coopera. Oposisaun la tene hanoi itoi tene povo. Oposisaun buka det puder. E usa det 35 votos ne para tu hadau puder. Nem a composição que está aí agora. E nós, isso tem que ir a sentir de Estado, primeiro isso tem que preocupar o povo de vida. E nem a que está lá acontece. Tensão entre governo e oposição sai macas, tão a foi em aliança maioria parlamento, nebe envolve o CNRT, PLP, no Kunto, vota contra orçamento retificativo, no formação censura ba governo, ho razão tambaliwa na loron tolunulu, mai be governo se dau ka presenta programa ba parlamento nasional. Além de ne, liderança máximo si aliança maioria parlamentar, hanesang Xanana Guzmão, taur matan ruak, no Jedu Santos Naimori, foi in lalais ne, hasoro malu ya Singapura, ho dihameting komitmentu ba oposisaun nian. Ia deklarasaun nebe sirahalo, dehan katak oposisaun prontu atu responde ba situasaun siran nebe karik semoso. Albitu Alves, Jaime dos Santos, JMN.